Olá, boa tarde. Veja os destaques de hoje do Portal da Assembleia. Os principais assuntos debatidos na sessão plenária desta terça-feira. Livro reúne informações sobre o regimento interno da Alema. SMTT realiza campanha de conscientização sobre estacionamentos prioritários. Escola do Legislativo oferece curso de humanização no atendimento à saúde. E uma reportagem especial com o lutador maranhense Caio Borralho, que chegou ao topo do esporte e conseguiu a contratação no UFC. É agora no Portal da Assembleia. Terça-feira é dia de sessão plenária. Vamos ao vivo falar com o repórter Ronald Segundo, que traz os destaques da sessão de hoje. Boa tarde, Segundo. Oi, Eli Coelho, boa tarde a você, boa tarde a todos que nos acompanham. Muito bem, primeira sessão plenária da semana, né? Eu sempre lembro que as sessões estão acontecendo aqui no Parlamento Maranhense às terças, quartas e quintas, sempre a partir das 9h30 da manhã, com transmissão ao vivo pela TV Assembleia. E os trabalhos do plenário, de agora a pouco, foram encerrados, tem poucos minutinhos, viu, Eli Coelho? Foram trabalhos movimentados, a condução foi do presidente da Assembleia Legislativa, deputado Otelino Neto, e vários assuntos passaram por aqui. Muitos parlamentares utilizaram a tribuna durante o pequeno expediente. Nós tivemos também a ordem do dia, com muitas matérias sendo apreciadas pelos parlamentares. Bom, a gente teve um pequeno problema técnico, nós mostramos para você agora o resumo do que foi a sessão plenária de hoje. Os trabalhos foram conduzidos pelo presidente da Assembleia Legislativa, deputado Otelino Neto. Durante a sessão plenária, os deputados repercutiram a ampliação do alcance da TV Assembleia, que hoje atinge mais de 35 cidades em todo o Maranhão. Ter esse trabalho chegando até o povo que nos trouxe para representá-lo aqui, é de fundamental importância. Semana passada eu estava em João Lisboa e lá a dona Francisca, avó do vereador Taylor, disse que me acompanhou no pronunciamento através da TV aberta. Isso é muito importante. As pessoas, o povo acompanhando o trabalho do Legislativo Maranhense. Essa é uma ação, como colocou o deputado Marco Aurélio, que interioriza, que finalmente pega a Assembleia e faz com que ela saia de dentro para fora. E chegue aonde tem que chegar, que é nas pessoas, que é da população maranhense, que anseia saber o que acontece aqui dentro. As pessoas só vão poder ter a oportunidade de dar valor ao parlamento, conhecer a sua estrutura interna e externa, ouvindo o que nós tratamos diariamente aqui, as defesas que são feitas, as reivindicações e as pontuações críticas que são feitas nessa casa. A sessão também foi marcada pelo retorno da deputada Valéria Macedo. A suplente de deputada reassumiu o mandato de deputada estadual em decorrência do afastamento da deputada Ana do Gás, que retornou para o comando da Secretaria de Estado da Mulher. A deputada Valéria Macedo se pronunciou sobre o seu retorno ao Parlamento Maranhense. Te agradecendo a todas as pessoas que, direta ou indiretamente, me ajudaram a retornar a esta casa e a contribuir para o povo do Maranhão. Em seguida, o deputado Adelmo Soares falou sobre a agenda que tem cumprido pelas cidades do interior do Maranhão. As ações em todo o estado do Maranhão que nos está credenciando, graças a Deus, a poder vir aqui e dar uma satisfação à população. Porque é assim que eu entendo. O mandato que foi nos outorgado por todo o Maranhão, por quase 44 mil maranhenses, deve ser retribuído com ações por todo o Maranhão. O deputado Wellington do Curso voltou a fazer críticas ao governo do Maranhão em relação ao sistema de segurança pública. Já o deputado Duarte Júnior anunciou a destinação de emenda parlamentar para benefício da Universidade Estadual do Maranhão. E esta emenda é a segunda emenda que destina a Universidade Estadual do Maranhão para garantia de cursos para profissionais da educação. Bom, daqui a pouco a gente volta a chamar o repórter Ronald Segundo.
E apesar de ser um direito assegurado por lei e regulamentado pelo Conselho Nacional de Trânsito, as vagas especiais em estacionamentos muitas vezes acabam sendo ocupadas por pessoas que não se encaixam com o público-alvo. A falta de respeito e de cumprimento da lei é passível de multa e prejudicam pessoas com deficiência, idosos e gestantes. Em São Luís, a Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes desenvolve um trabalho de conscientização sobre o respeito ao uso das vagas preferenciais. A vaga especial em estacionamentos é um direito assegurado por lei federal e regulamentada pelo Conselho Nacional de Trânsito. Segundo o CONTRAN, 5% das vagas devem ser destinadas a idosos e 2% a pessoas com deficiência. As gestantes também têm preferência. Um dos segmentos de maior destaque durante todos os nossos trabalhos é o respeito às vagas preferenciais, que inclui os idosos, os portadores de deficiência e as mulheres gestantes. Por quê? Porque eles têm necessidades especiais, têm mobilidade reduzida. E o nosso direito constitucional de ir e vir precisa ser exercido com conforto, segurança e eficiência. Mas um problema bem fácil de ser notado nos estacionamentos de São Luís é que alguns condutores não respeitam as placas de indicação da preferência das vagas. Segundo a lei que rege as vagas preferenciais, só pode estacionar no local quem tem selo ou identificação no veículo garantidos pela Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes. De acordo com a coordenadora da Educação para o Trânsito da SMTT, na capital foi desenvolvido um trabalho de conscientização com relação ao respeito ao uso das vagas preferenciais. Iniciamos em alguns shoppings da cidade, iniciamos no shopping da Ilha, onde nós fizemos abordagens educativas, colocamos algumas cadeiras de rodas nos espaços destinados, né, que não são para pessoas idosas, invertendo assim as situações. Também, nas abordagens, nós entregamos para os condutores algumas credenciais, né, que pedem respeito às vagas preferenciais e também focando com o tema da Semana Nacional de Trânsito. No trânsito, a sua responsabilidade salva vidas. E veja no próximo bloco, o livro reúne informações sobre o regimento interno da ALEMA. E a Escola do Legislativo oferece curso de humanização no atendimento à saúde. Se acompanha logo após o intervalo. E nós voltamos a chamar Ronald Segundo, que conversa agora com o deputado professor Marco Aurélio sobre a interiorização da TV Assembleia e as ações na região tocantina. Agora sim, Ronald, é com você e boa tarde, deputado. É isso mesmo, Eli Coelho. Mais uma vez, muito boa tarde a você, boa tarde a todos que nos acompanham. Eu volto ao vivo aqui direto do plenário da Assembleia Legislativa, já ao lado do deputado professor Marco Aurélio, se pronunciou agora há pouco e destacou também a importância desse processo de expansão da transmissão da TV Assembleia. Deputado, o senhor tem acompanhado aí a movimentação pelo interior do estado, qual que é a repercussão? Boa tarde, Ronald, boa tarde ali, todos os telespectadores. Verdade, a impressão é a melhor, porque o trabalho que é desenvolvido pela TV Assembleia é um trabalho de vanguarda, é uma TV com todos os profissionais, cuja produção não deixa a desejar a nenhuma boa TV do Brasil. O trabalho que é desenvolvido aqui, que reforça não só as atividades do parlamento, mas também busca as impressões do povo, as manifestações culturais, sociais, e trazem para esta TV, é algo que há muito tempo precisava ser compartilhado para além da ilha de São Luís. Eu sou da região tocantina. O que mais me marcou nesses últimos dias, em que começou a transmissão das sessões através do canal 7.1, foi as pessoas lá do bairro, lá da comunidade, estarem manifestando: ô Marco, assisti a programação, assisti teu pronunciamento, estou acompanhando as sessões da Assembleia. Isso para nós é muito. É muito porque o nosso povo que nos manda para cá para representá-lo, ele precisa acompanhar os mandatos de quem ele enviou para cá e também acompanhar as discussões como um todo da Assembleia Legislativa do Maranhão. Fiquei muito feliz porque está sendo acompanhado mesmo pelo povo. Isso faz com que as pessoas possam participar cada vez melhor
dos nossos mandatos. Padre, esse é um retorno importante e positivo que o senhor nos traz, afinal quem lhe acompanha também pelas redes sociais vê que o senhor é um deputado que está muito ali próximo da base, conhece muito bem a realidade do povo do Estado, então tem propriedade para falar sobre esse tipo de assunto. Eu aproveito para conversar com o senhor também a respeito das ações voltadas para a região tocantina. Como é que tem se comportado esses investimentos, esses avanços em vários setores lá na região? Olha, nós temos conseguido avançar em muitos pleitos para a região. Eu tenho uma política muito focada à nossa região, atuo em todo o estado, mas o foco principal é a região tocantina. Nesse exato momento, são muitas obras que conseguimos viabilizar com o governo do estado, através de emendas, através de parcerias que sugerimos e foram concretizadas, abastecimento de água, asfaltamento, bloqueteamento de ruas, em diversos municípios da região, a campos de futebol, equipamentos como praça, areninha e muitas outras conquistas. Agora, eu faço questão de destacar uma que na última semana nós participamos dessa celebração, que significa muito para a nossa região, que foi a entrega do campus de ciências agrárias da UEMA-Sul. UEMA-Sul, universidade que foi criada há 5 anos pelo governador Flávio Dino, com total apoio desta Casa de Leis, foi criada em lei a UEMA-Sul, desmembrando da UEMA os campi da nossa região, o campus da nossa região, envolvendo vários municípios, e essa autonomia fez bem. Foram vários investimentos, desde a aquisição de um novo prédio, investimento de R$ 27 milhões, de quase 100 salas de aula, onde era uma antiga faculdade, onde era a Fama, em Imperatriz, reforma, criação do curso de medicina, implantação do campus de Estreito, reforço do campus de Açailândia e agora a inauguração do Centro de Ciências Agrárias. Um investimento de mais de R$ 20 milhões, impactará diretamente em toda a oferta de profissionais qualificados para a produção, curso de agronomia, veterinária, engenharia florestal, terá um reforço muito grande na prática acadêmica. E a gente fica muito feliz, porque a gente lutou desde o início por essa universidade e nós lutamos para que ela fosse criada e consolidada. E a entrega desse campus é mais um passo importante para a sua consolidação. Chego a lembrar que em alguns pronunciamentos o senhor falou muito sobre sonho, não é? Quando mencionava a UEMA-Sul. É um sonho. Eu sou filho dessa universidade, formei matemática ainda quando era UEMA e sei o quanto era, às vezes, algumas situações simples, travavam, porque era distante administrativamente. E a criação da UEMA-Sul, ela foi uma experiência que nos mostra um caminho muito importante do empoderamento regional. Ela concretizou um sonho que tínhamos de uma independência regional, como uma universidade. E tudo deu certo. Eu digo isso porque agora mesmo teve eleição para a reitoria, e antes, até para a gente ver um reitor lá era difícil. Hoje, a própria comunidade acadêmica está escolhendo reitor, está definindo os rumos da universidade. E essa experiência de gestão, além dos investimentos do governo do estado, elas foram fundamentais para que a universidade pudesse se preparar para o presente e também para o futuro. Além de deputado estadual, você é um profissional também da área de educação, afinal é professor, hein, deputado? Eu queria que o senhor falasse de alguns projetos voltados para esse setor, né, que o senhor tem protocolado aqui na casa, e nós temos, inclusive, um já que foi aprovado, inclusive sancionado pelo governador Flávio Dino, que instituiu o Dia Estadual da Literatura. Nós ficamos muito felizes em receber essa sugestão, Ronald, do professor Dino Cavalcante, da UFMA, do curso de letras aqui da UFMA. E ele nos deu a sugestão que a gente pudesse homenagear os escritores maranhenses, a literatura maranhense. E essa sugestão ela nos trouxe a aprovar em lei, aprovar e já foi sancionado pelo chefe do Executivo Estadual, o Dia da Literatura Maranhense, exatamente sendo o dia do nascimento do Gonçalves Dias, a maior referência da literatura no Brasil, e era um maranhense. E essa referência, ela é emblemática, é simbólica, mas ela reconhece em lei aqueles que têm a contribuição, não só os do passado, que deixaram a sua marca com a bela literatura maranhense, e tantos escritores, mas também os escritores do presente, e estimular também quem quer começar a escrever. É um desafio escrever,
É um desafio ir para a prática literária, reforçar a cultura, a educação, e nós devemos sim reconhecer todos aqueles que o fazem e enobrecem e exaltam a literatura maranhense. E hoje é lei, é reconhecida em lei, é algo simbólico, emblemático, mas a gente não pode deixar de reconhecer essa importância jamais. Paralelo a isso, nós já temos trabalho de fortalecimento ao acesso literário, como Vale Livro, no Salão do Livro de Imperatriz, com milhares e milhares de estudantes que a gente já alcançou. E assim a gente vem reforçando a nossa atuação em prol da nossa causa maior, que é a educação. Deputado, muito obrigado pela sua participação aqui no portal. Obrigado, boa tarde a todos. É isso, Eli Coelho. Bate-papo importante aqui com o deputado professor Marco Aurélio, que destacou várias ações na região tocantina, mais uma vez falou sobre a importância da ampliação do sinal de transmissão da TV Assembleia, que hoje atinge mais de 35 cidades, e também destacou alguns projetos de sua autoria voltados para o setor de educação. Eu volto com você aí na bancada. Obrigada, Ronald, pelas informações. E a Companhia de Saneamento do Maranhão, CAEMA, informou interrupção no fornecimento de água em cerca de 60 bairros da região metropolitana de São Luís para manutenção da parte elétrica do sistema Italuís. Enquanto isso, a CAEMA vai disponibilizar carros-pipa nas regiões afetadas. O serviço volta a ser prestado em sua totalidade na próxima quinta-feira. E a Escola do Legislativo está oferecendo pela primeira vez aos servidores da ALEMA e ao público externo um curso de humanização no atendimento à saúde. Para os funcionários do setor, o ato de receber o paciente de forma humanizada é fundamental para que haja um atendimento mais adequado. Cláudia trabalha como assistente social em uma unidade de saúde de São Luís. Ela participa do curso de humanização no atendimento em saúde, oferecido pela Escola do Legislativo a servidores do Parlamento Estadual e também ao público externo. É uma forma, né, de buscar capacitação, de entendimento, conhecimento, né, porque entendo que o direito, né, ao sujeito, ao usuário, ele é importante, né? Então, garantir esse atendimento qualificado, né, é importante ao nosso usuário. O curso é ministrado pela especialista em gestão de pessoas, Luciede Pinheiro, durante 4 dias. Serão mais de 15 horas de aulas sobre a importância da humanização do atendimento ao público, sobre o SUS e assuntos relacionados à temática central. Está trazendo uma oportunidade ímpar, porque ele está se preocupando como está essa gestão com relação à humanização, como esse paciente está sendo tratado, quando ele chega ali para ser ouvido pelo médico, quando ele está sendo ouvido pela atendente, a secretária ali inicialmente, como é que ele está sendo atendido. Então, eu parabenizo realmente a Assembleia Legislativa por esse incentivo, por essa preocupação que ele está tendo, não só com os usuários, mas também com os profissionais da saúde. Dona Erlinda trabalha na recepção do setor de saúde da Assembleia Legislativa e destaca a importância de oferecer um serviço com mais qualidade aos servidores da casa e aos seus familiares. A gente vai aprender mais sobre o atendimento aos usuários, que no caso são funcionários, e a gente vai desenvolver melhor o nosso trabalho sobre a constituição dos pacientes, né? A cartilha dos direitos dos pacientes, que a gente tem que atender bem a pessoa, com toda alegria, com todo amor, no atendimento, né, desses funcionários. Ao final, os alunos recebem um certificado. Esta é a primeira vez que a Escola do Legislativo oferece um curso sobre humanização no atendimento em saúde. As aulas encerram no dia 18 de novembro. Nosso cronograma de curso engloba, né, essa questão do atendimento ao público, mas isso é algo novo, né? Humanização no atendimento é a primeira vez que a gente está fazendo e também trazendo de forma presencial, claro, com todos os cuidados, pessoas com distanciamento e uso de máscara. O regimento interno da Assembleia Legislativa do Maranhão prevê um conjunto de normas e procedimentos que garantem o funcionamento do Poder Legislativo Estadual. Todas essas informações foram reunidas em um livro que traz também comentários que facilitam a compreensão dos servidores e dos interessados em conhecer o regimento interno da ALEMA. O trabalho de toda a Casa Legislativa exige um profundo conhecimento das regras regimentais e na ALEMA não é diferente. O regimento interno da Assembleia Legislativa do Maranhão prevê um conjunto de normas e procedimentos que organizam e garantem o bom funcionamento do Poder Legislativo Estadual.
das sessões legislativas, passando pelas comissões. Todas essas informações estão em um livro lançado pelo consultor legislativo Anderson Rocha, que traz um diferencial: a esquematização e comentário de artigo por artigo do regimento interno da Casa. Uma forma de melhorar a compreensão de assessores e parlamentares e da sociedade em geral. Esse trabalho trata sobre o regimento interno da Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão. Eu fiz um trabalho de esquematização dos principais pontos e comentário artigo por artigo do que nós temos a trabalhar com os parlamentares, né? Assessoramento legislativo vai ser facilitado com essa obra. Quem está diretamente com os parlamentares pode fazer a leitura e compreender com uma maior facilidade o que está expresso no texto do regimento. O regimento tem 315 artigos, é um regimento denso e que, por vezes, precisamos fazer uma leitura geral do que tem em cada artigo para poder melhorar a compreensão. E justamente esses comentários que eu faço trazem essa melhor compreensão do que deve ser obtido daquele texto que foi lido naquele momento. Veja no próximo bloco uma reportagem especial com o lutador maranhense Caio Borralho, que chegou ao topo do esporte e conseguiu contratação no UFC. A gente volta já. Estão abertas as inscrições para a Mostra Videoarte 120. O evento é um espaço para que artistas possam promover trabalhos em formatos de vídeos curtos. O material inscrito concorre a premiações em dinheiro. Os vídeos serão avaliados por um júri técnico e pela quantidade de visualizações pelo YouTube. As inscrições e mais informações podem ser acessadas pelo link Mostra Arte 120. E agora nós vamos falar de esporte e contar a história do maranhense Caio Borralho. Desde criança, Caio pratica esportes voltados para as artes marciais. E o objetivo dele sempre foi chegar ao topo. Pois bem, depois de anos de disciplina e preparação, Caio Borralho chegou onde queria e foi contratado para lutar no UFC, a maior organização de artes marciais mistas do mundo. Disciplina, treinamento duro e fé. É assim que o maranhense Caio Borralho, atleta de MMA, se tornou o mais novo contratado UFC em Las Vegas, nos Estados Unidos. Morador do Habitacional Turu, em São Luís, o atleta campeão recebeu a nossa equipe na casa da avó, Dona Maria Jesus. Caio se prepara há muito tempo para esse momento na carreira. Ele contou que cursava Engenharia Química na Universidade Federal do Maranhão, quando resolveu deixar tudo por aqui e foi em busca do sonho longe de casa, em 2014. No encontro, ele falou das vitórias nos Estados Unidos e do contrato assinado com o Dana White, presidente do UFC. Foi um momento assim de bastante estresse assim, né, para a cabeça, né, aquela preocupação, mas de muita felicidade também, depois que a gente conseguiu ganhar a primeira luta, mas que não veio, acabou não vindo o contrato, né, veio aquele pequeno momento de frustração. Mas logo dois dias depois já veio o comunicado desse novo contrato no Contender de novo, uma luta com peso acima. E foi um alvoroço assim, logo a cabeça que tinha dado uma relaxada depois da vitória já voltou a ficar mais tensa, né? Já pensando em tudo que teria que fazer, sabendo que seria uma luta até talvez mais difícil por ser uma categoria acima, por ser um cara diferente e tão pouco tempo para se preparar, mas... Na verdade mesmo, eu estava bem confiante assim, no trabalho, em tudo que eu tenho feito durante todos esses anos, nesses 7, 8 anos que eu estou longe de casa aí, eu estava muito confiante e eu sabia que podia botar quem fosse na minha frente que eu ia derrubar. Logo depois da segunda vitória em outra categoria meio pesado, diferente da que já é habituado, que é a peso médio, Caio deu essa entrevista e provou que, além da arena, manda bem também no inglês. I'm the first one to make history right here in the Contender Series, to fight two times in the same season, two fights in 2 weeks, two weight divisions. Now, what do you want more from me? De acordo com a família, Caio sempre treinou pesado para as competições. O pai conta que ele tem esse perfil desde a infância. Desde os 6 anos que o Caio já vem do judô, né? Fazendo judô com o professor Emílio Moreira, né?
E aí, durante todo esse tempo, já vivendo na arte marcial, né, ele quis a arte marcial como um projeto de vida para ele, né? Mas eu nunca pensei assim nele ir para um outro estado, né? Ele querer competir no outro estado, nem muito menos o UFC, né? Mas a família sempre apoiou, eu sempre, desde o começo, sempre confiei no meu filho, né? E abracei o projeto dele, né? De viver também da luta, né? A dona Maria de Jesus, avó de Caio, disse que a fé que o atleta demonstra dentro e fora das competições sempre esteve presente na vida dele. Você vai vencer a luta, mas quem vai ser glorificado ali é o Senhor. Porque é Ele que vai te fortalecer, é Ele que até aqui tem cuidado de você. E esse amor por Deus é uma coisa muito linda. Não é porque Ele está ali mostrando, é porque isso já está dentro dele. Está enraizado no coração dele. Então, ele tem muito temor e amor a Deus. E isso é muito importante, porque quem tem isso, alça voos muito grandes. A minha fé em Deus é o que me move. Deus foi o que me deu forças para passar por tudo que eu passei na minha carreira, me deu forças para suportar a saudade da minha família no início, que eu queria voltar bastante, mas Deus sempre me manteve forte lá. Então, eu acho que a fé, como Deus diz, a fé move montanhas, né? E eu acho que a fé talvez seja um dos pontos mais fortes, porque eu entro lá em cima cheio de fé, cheio do Espírito Santo. Eu sinto muito o Espírito Santo, a presença dele em mim. Enquanto eu luto, é um momento em que eu me conecto com Deus muito forte. Então, vai ser difícil alguém me derrubar cheio de fé. E o portal fica por aqui. Para rever as reportagens de hoje, acesse o site al.ma.leg.br/tv. Ótima tarde para você. A gente volta a se encontrar amanhã. Até lá!